I would say we were good together. I would say we had fun. But our trails would never run forever. Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. Tô de volta, gente. Tô na área. Boa noite, pessoal. O Thiago tava trabalhando lá pra Manacapuru, né? Que eu falei pra vocês. Passou 3 semanas. 3 semanas longe de casa. Nem tanto, né? Vim em casa 2 vezes na semana, né? Mas agora já passou ali, ó. Tá em casa. Tô né? de volta. Graças a Deus. E hoje, pessoal, o Thiago vai fazer um fricassê delicioso pra gente jantar com vocês. Dizem, né? Dizem os boatos que é uma das comidas preferidas do Elio. A gente já fez aqui o fricassê, mas faz muito, muito, muito tempo. Faz tempo mesmo. É, já tem um vídeo aí no canal, mas faz bastante tempo. E agora a gente tá fazendo diferente, né? Porque a gente tá fazendo com 1 quilo de frango. O primeiro que a gente fez aqui... Era de 0,5 quilo, né? Era de 0,5 quilo. Aí agora as porções são dobradas. Fica assim uma coisa bem bonita de se ver. Pirex bem cheião, assim, bem bonito. Aí é mais queijo, mais frango, assim, fica delicioso. E a gente vai fazer agora o passo a passo. Pra vocês verem, pra vocês fazerem também, né? E... pra gente jantar também junto com você, né? Uhum, com certeza. Então, agora a gente vai começar a preparar e a gente vai mostrando tudo pra vocês. Pessoal, tá aqui o material do nosso fricassê delicioso. E pra fazer nosso fricassê, a gente vai utilizar aqui, ó, 1 quilo de peito de frango. Pode ser a bandeja da preferência, da marca que você quiser. 2 latas de milho, daquele milho verde em conserva. Não soltou não. A gente vai usar aqui, ó, um saquinho de batata palha. Essa batata palha aqui não precisa ser muito, que vai só por cima. Um sachê desse aqui de azeitona. Essa aqui já é sem caroço e é da maiorzinha, né? Que é pra fazer bastante, dar bastante gosto. Vamos utilizar também um potinho desse aqui de requeijão. 2 caldos de frango. 400 gramas de queijo mussarela. 2 cremes de leite. A gente vai utilizar aqui 1 cebola média para grande, 4 dentes de alho e cheiro verde a gosto com o que está ali no congelador. Você pode acrescentar também aí o pimentão, a pimenta de cheiro, tempero a gosto no seu frango. E a gente vai começar já colocando esse frango aqui na pressão durante 20 minutos. Tá aqui o nosso frango, já cortei, eu cortei ele em fatias assim, grandes mesmo, não são fatias pequenas. Coloquei os 2 caldos de frango, ó, junto, coloquei aqui água só para cobrir, coloquei um pouco de colorau e um pouquinho de pimenta do reino para dar uma temperada, né? Não coloquei sal. E agora aqui, ó, só deixar levantar a fervura. Vamos deixar pegar a pressão. Quando começar a chiar, conta 20 minutinhos, que é para ele ficar bem cozidinho. E já vai estar pronto o frango, aí a gente vai desfiar esse frango. Enquanto esse frango aqui cozinha, a gente vai fazer uma outra coisinha aqui para vocês verem. E a coisinha que a gente vai fazer antes de ter esse frango pegar a pressão é fazer esse suquinho de maracujá. Nós compramos uns maracujás no dia que a gente foi no mercado. O Erickson queria Coca-Cola. Eu falei, não, bora fazer um suquinho natural. Eu aprendi a fazer, vi no vídeo assim, que a gente não corta muito embaixo. A gente corta mais em cima assim, ó. Que aí não derrama.
Aí mete a colher, que ele sai. Uau! Ai, gente, suco de maracujá é tão bom, né? Muito bom mesmo. A gente vai fazer aqui um suco bem gostoso. Mas ele é, eu gosto dele não muito fraco. Tem gente que faz ele bem fraquinho, né? Eu gosto dele um pouquinho mais concentrado. Assim, é bom que não faz muita meladeira. Não perde muito o caldo do maracujá. Eu vi num vídeo na internet isso. Que a gente corta assim mais em cima. Aí não derrama o maracujá. Bem, aproveita tudo, sem desperdícios. E tá bonito esse maracujá, né? Tá bem recheado. O maracujá, quando a gente vai comprar, o ideal é a gente comprar ele mais murchinho, né? Porque aí ele não fica tão pesado. Mas dentro, olha aí como é que é, ó. Bem cheio de polpa. Isso aí que esse negocinho branquinho não tem problema não. Isso aqui sai na peneira. E agora, bebê, a gente vai fazer aqui mais ou menos 1,5 litro, 1,2 litro. Colheres de açúcar, mas não vou colocar tanto açúcar. Para que 3 colheres, eu acho que é suficiente. Vamos bater. E já tá pronto o nosso suco de maracujá. Muito rápido, né? E antes de eu colocar na jarra, né, vou primeiro colocar aqui nessa panela, né, pra jarra ter a boquinha estreita. Senão vai fazer um meladeiro. É legal. E também, se você não tem uma peneira muito fina, é bom não bater demais a semente. Porque essa nossa peneira aqui, ela é uma peneira de alumínio, ela é um pouco grossinha. Aí não é bom bater demais. Tá bom, não vou bater demais porque é para não passar semente. E agora é só a gente levar para nossa jarra. Agora será que eu não vou fazer besteira? Vou não. Vou sim. Rapaz, eu sou bom de olho, foi na medida. Prontinho, nosso suco de maracujá já tá pronto. Gente, agora eu vou cortar aqui essa cebola, vou amassar esses alhos aqui. Já vou deixar reservado que o frango já tá ali faz 10 minutos na pressão. Falta só mais 10, né? Aí já vou deixar aqui, já vou começar a deixar aqui preparado o temperinho, que é pra quando o frango já estiver pronto, a gente já deixar, já refogar isso aqui, já juntar com o frango. Pra dar uma fritadinha, né? Que ele já vai fritar junto com o frango pra dar uma saborizada no frango, né? Vamos cortar aqui daquele jeito que a gente já sabe, quadradinho, faquinha moladinha no esmeril, né? Ou coisa boa, faca molada no esmeril. Só tem que ter cuidado com os dedos, né? Se pega na cabeça do dedo, fight. Vamos lá. Vou até ter essa outra também. Aí além dessa cebola aqui, já vou cortar também essa azeitona, né? Que ela vai
na hora que estiver cozinhando ali o frango, depois que a gente temperar esse frango, der uma fritada e que a gente adicionar ali o molho, que é o creme que vai ser feito com aquele milho ali, aquele creme de leite, aquele requeijão, aí vai ser adicionado isso aí pra cozinhar também uns minutos junto com esse molho, que é pra soltar um pouco do sabor da azeitona. E gente, até comentar a vocês, a azeitona, ela é opcional, se você não gosta, você não necessariamente precisa colocar. Só que aqui em casa a gente gosta da azeitona, ou pode ser também a preta, se você quiser. E essa receita, né, ela é a base dela é o frango e o milho, né, então quem não gosta de milho, acho que não curte muito. Só que o gosto não fica assim, um gosto de milho muito forte, né. Fica assim, uma coisa bem gostosa, pelo menos eu acho, assim, no meu paladar. Até tem um amassador de alho aí, né? Já tá com a mão na massa, né? Vamos. Aqui, ó, essa azeitona aqui, ó. Eu gosto dessa aqui que já vem desencaroçada, só que ela já é o custo dela é um pouquinho maior, né? Então, se você quiser comprar a normal mesmo e vou dar uma lavadinha aqui, que essa conserva dela é um pouco forte, né? Fica forte, né? Então se você quiser também comprar ela com caroço e desencaroçar, cortar, não tem problema nenhum. Aí como que eu vou fazer? Eu não vou cortar todas, eu vou deixar umas aqui inteiras que é pra colocar em cima da nossa receita, pra finalizar bem bonito. Mas a maioria eu vou recortar elas aqui, ó. E aí, vocês gostam de azeitona? O legal é que é só dois cortes, ó. Cortou dois cortes aqui, tá ótimo. Aqui é molado, se descuidar. Pessoal, acabei de tirar a pressão da panela, tá aqui o nosso frango, já tá cozido, tá molinho. E agora eu vou tirar aqui, ó, 200 ml aqui de caldo desse frango aqui. Eu vou usar pra fazer o nosso molho, vai lá no nosso molhinho. Vou tirar aqui 200 ml, esse copo medidor tem uma marcaçãozinha bem aqui, ó. Tô com a mão em cima que é pra não perder. O restante você não vai usar não, agora, a não ser que você vá fazer uma coxinha, alguma coisa, você aproveita. Tá aqui, ó, esse tanquinho aqui a gente vai utilizar aqui pra fazer o molho. Esse restante aqui eu vou passar aqui no, na peneira, escorrer, e vou desfiar esse frango. Como que eu vou desfiar esse frango? Como eu deixei 20 minutos, eu vou só tampar aqui, ó, e sacudir essa panela. Pá, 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 que esse frango vai ficar desfiadinho, já mostro pra vocês. Já escorri o nosso frango, ó, agora eu vou fechar aqui, ó. Vocês vão ver uma mágica acontecer. É só sacudir. Eu acho que já. Tcharam! Frango desfiado. Aí, qualquer coisa é só separar aqui com a colher ou com a faca aqui, ó. Já tá desfiado o frango, tá vendo? Não deu nem trabalho. E agora vamos preparar aqui a base, né, também do nosso fricassê, né, que agora a gente vai preparar aqui o creme, né. O que que vai nesse creme? 2 latas de milho, o requeijão, os 2 cremes de leite e os 200 ml de caldo de frango. Eu vou colocar logo esse caldo de frango aqui, como ele é líquido, para ele ficar no fundo, né, que aí ajuda a bater melhor as coisas. Aqui eu vou abrir aqui o milho com o nosso abridorzinho. Gente, esse abridor aqui eu acho tão legal. Tem um outro que a gente vai só rodando que ele vai abrindo, mas esse aqui pra mim ele é mais prático, ele parece que tem mais força. A gente vai cortando, ó. Aí o bichinho fica, sai bem bonitinho, ó. No tempo da minha mãe não tinha abridor não, era na faca. A gente tinha que abrir com a faca.
Aí ia rasgando a boca do negócio todinho, ficava um negócio muito amolado, dando nada pra cortar o dedo. Mas eu fazia assim mesmo. Aí eu vou escorrer esse caldo aqui, ó, que conserva, né? Você pode lavar também esse milho aqui se você quiser. Eu não vou lavar porque eu gosto de deixar assim, que o gosto do milho fica um pouco mais vivo, né? Aí pode jogar aqui, ó, as duas latinhas de milho. Um pouquinho, bater aqui. É isso aí, galera. Aqui a outra latinha de milho, só levantar a ponta aqui, ó. Aí tem que ter cuidado, tá, gente? Porque querendo ou não, isso aqui fica molado. Aí, ó, outro milho. Caiu, caiu. Quase todo mundo. Fechou. Já pode adicionar tudo de uma vez. Não precisa ter vergonha, não. Cortei. Mal o negócio aqui. Aqui, ó. Creme de leite. Volume já, né? Já subiu aí o liquidificador. E por último, mas não menos importante, né? Pra ajudar também a dar cremosidade no... nesse molho, temos aqui o requeijão. Deixa eu ver um pouco dessa... essa aguinha aqui, a... é o soro do leite, né? Que solta do requeijão. E, ó. Acho que é melhor pegar uma colher, só um minutinho. Esse requeijão até que é bem consistente. Tem uns mais consistentes, mas aí não precisa tanta consistência não, porque ainda vai ao fogo, fica fervendo por alguns minutos. Aí o milho ele dá uma engrossada, né? Então fica um negócio bem, bem cremoso mesmo. E é isso, gente. Agora, bota a tampa e bora bater. Prontinho, isso aqui não tem segredo não. Bateu, triturou o milho, tá ótimo. Agora eu vou deixar aqui reservadinho. E já vamos começar aqui a refogar a cebola, a cebola e o alho. E já vamos jogar o frango em cima pra dar uma fritada. Gente, bora começar a refogar aqui a nossa cebola com o nosso alho. Vou botar aqui um fiozinho de óleo, né? Um fiozão. Aí é só colocar nossa cebolinha aqui pra dar uma refogada, cebola com alho. Que é pra ela soltar bem o gostinho aqui nessa panela, que é pra passar pro nosso frango. No finalzinho, quando já estiver bem refogadinho, que a gente vai colocar o frango, a gente coloca o cheiro verde também. Só que o cheiro verde já vai estar quase no final. Ai, gente, e esse cheirinho de alho e cebola fritando é muito bom, né? Gosto demais. Aí eu vou baixar o fogo aqui. E vamos esperar dourar aqui essa verdurinha. Nossa cebolinha aqui, ó, com alho já dourou, já tá bem transparentezinho, ó. E já tá subindo aquele cheirinho de fritinho mesmo. Agora a gente vai colocar o frango. Vou colocar aqui nessa posição pra vocês verem descendo o frango aqui no nosso franguinho. Se ficou algum pedacinho grande, assim, que não desfiou, agora... levar a panela, a gente amassa ele aqui dentro pra ele ter de desfiar. Vamos lá, vamos lá. Agora é só mexer aqui, encorpar essa cebola nesse frango pra ficar bem saboroso. E é engraçado, gente, só ele cozido na água com o caldo de galinha, ele já fica saboroso, ele não fica sem graça. Aí isso aqui é mesmo só para dar uma temperada. Aí, como eu lhe falei, você pode aqui colocar a pimentinha de cheiro, o pimentão. Pode temperar a gosto aqui, mas não exagerar muito no tempero, porque o tchan dessa receita é o creme de milho que tá ali no liquidificador.
Aí a gente vai mexendo aqui, ó, pra ele ir perdendo também um pouco desse líquido. Tá vendo que ele tava dando uma fumaçadinha? Só pra dar uma fritadinha mesmo aqui, não tem mistério não. Vai revirando aqui. Ó, tá vendo aqui, ó, esse pedacinho de frango ficou maior. É só amassar aqui com a colher, ó, que ele vai abrindo, ó. Pronto, ó, já desfiou. Dá pra desfiar no garfo também, se preferir, aí você faz 15 minutos de fogo, né? Quiser economizar um pouquinho mais de gás, aí você faz 15 minutos de pressão só. Aí só que vai ter que ir pro garfo. Olha aí, nosso frango. O frango já tá cozido, né? A cebola tá cozida também. Eu só tô dando aqui uma misturada aqui pra ele pegar um gosto dessa cebola com esse alho. Aí agora, eu já vou adicionar meu cheiro verde também. Tá aqui nosso cheiro verde congeladinho, ó. Tem alguns soltinhos aqui. Aí nessa mistura aqui tem o coentro, né? A cebolinha. E deve ter um pouquinho de chicória também, pelo meio. Cheiro verde, ó. Tem três. Falta mais um. Aqui em casa a gente gosta de cheiro verde na comida. Quatro. Mais uma vez eu digo, opcional, gente. Se você não gosta do coentro, tem gente que não gosta do cheiro do coentro. É totalmente opcional também. Aí se você não gosta do coentro e quiser colocar salsinha, por exemplo, você pode colocar. Pra falar a verdade, nos mercados que a gente vai aqui perto de casa, não é muito comum a gente encontrar salsinha, não. A gente encontra mais o coentro mesmo. Olha aí como o cheiro verde, dá um tchanzinho no frango. Você vai mexendo aqui, ó, que às vezes vai dando uma torradinha no fundo, vai mexendo que vai soltando. E agora que já refogou bem aqui, ó, esse frango, esses temperos, aí a gente vai só acrescentar o nosso creme de milho aqui em cima. E tá aqui. Agora ele tá meio líquido assim, ó. Colar aqui na colher pra não pingar. Agora ele tá um pouco líquido, mas daqui a pouco vocês vão ver como ele vai ficar bonito. Você com cuidado. A panela um pouco alta. E agora a gente vai misturar aqui esse creme, ó. Isso aqui é a alma do fricassê. Creme aqui, ó, tá vendo? Aí agora a gente tem que deixar ferver esse creme com esse frango aqui. Aí ele vai encorpar, ele vai criar uma consistência. E o cheirinho já tá bom demais, cheirinho de fricassê. E agora vamos esperar aí quantos minutos pra começar a ferver bem, levantar a fervura. E a gente vai marcar aqui quantos minutos vai levar até ficar no ponto. Gente, já tem 5 minutos que tá fervendo, ele já deu uma encorpada, mas ainda não tá no ponto. Ele vai ferver mais um pouquinho pra encorpar bem. Porque senão, se não deixar encorpar bem, quando a gente vai tirar, ele tá se diluindo na colher. E não é assim, o fricassê ele fica durinho. Aí, ó, mas nesse ponto aqui, com 5 minutos de fervura, já dá pra acrescentar a nossa azeitona. Aí por que eu não coloco logo azeitona? Essa aqui não, até que ela é resistente, mas tem umas azeitonas que a gente compra que a bichinha vai se desfazendo. Aí então eu espero, não coloco logo no começo, já coloco assim na metade pro fim. Eu creio aqui que mais 5 minutos, totalizando 10, já vai estar no ponto que esse molho. Aí essa azeitona aqui entrando na metade tá ótimo. Olha como já tá ficando mais encorpado, olha como tá encorpado. Cadê aquele caldo? Ó, não tem mais caldo. Gente, ó, 10 minutos depois, 10 minutos de fervura, já chegou na consistência adequada. Olha, vocês estão vendo que ele tá grosso, bem cremoso. Essa é a consistência do nosso fricassê. Que é pra ele ficar delicioso, bem consistente, gostoso. Essa consistência aqui, 10 minutos de fervura, chegou no ponto ideal. Pode desligar o fogo. E agora a gente vai fazer a montagem dele no Pirex.
Agora eu vou mostrar a montagem. Gente, a montagem é a coisa mais simples do mundo. Como essa porção é uma porção grande, eu vou dividir em dois. Eu vou dividir metade que vai embaixo, porção de queijo, metade em cima, porção de queijo. Simples assim. Aí eu venho aqui, ó. Vou tirar aqui metade da porção da panela. Vai no fundo. É mais ou menos metade, né? É no famoso olhômetro. Aí espalha dentro da frigideira da forma, ó. Como eu tô usando o Marinex, eu não vou untar, não. Se você quiser untar, se for usar alumínio, é bom montar. É bom untar, que o alumínio ele prega um pouquinho mais, né? Aqui, ó, espalhei. Arrumei aqui bonitinho. E agora eu vou fazer aqui a camada de queijo do meio. Aí a gente tá usando aqui, ó, 400 gramas de queijo. Tá? Vai usar 200 gramas no meio e 200 gramas em cima, pra finalizar. Sabe aquela história da lasanha, né? Uma camada, uma camada, uma camada. É isso. Aqui, botamos aqui nesse meio. Aí, ó. Parece que eu já até sei que vem certinho aqui. Aí bota aqui, ó. Um pedacinho aqui, um pedacinho aqui. Soltou. Um pedacinho aqui, um pedacinho aqui. Aí completa aqui, ó. Bota o restante do fricassê, do frango com o molho. E espalha novamente. Olha, gente, como tá ficando no grau. Espalhou, ajeitou bem bonitinho. Finaliza com queijo novamente. E vem aqui, ó. Última camada de queijo. E vem faltando um pedacinho de queijo, né? Mas vamos fazer assim. Que é só pra tapar aqui essa parte aqui. Prontinho. Vai ficar dessa forma aqui mesmo, gente. E aqui agora a gente vai levar pro forno. Aí quanto tempo no forno? Até gratinar, ficar douradinha essa parte todinha de cima aqui do queijo. Aí a gente vai cronometrar aqui também pra vocês. Pessoal, nosso fricassê ficou pronto. O Thiago vai tirar agora do forno. Olha só que delícia, gente. Meu Deus. Aí a gente já arrumou aqui a mesa, ó. Aí agora o Thiago vai finalizar com a batata palha. Já colocamos o suco aqui, o arroz, ó. Agora a gente vai mostrar pra vocês a finalização, né? Vai finalizar também com a azeitona. Olha só que delícia, gente. Gente, agora aqui, ó, só o arremate. É tudo redobrado, ó. Batata palha redobrada. Olha só, gente, que delícia. Essa batata palha aqui é daquela fininha. Eu prefiro essa fininha do que aquela mais grossinha. Eu acho que fica mais bonitinho na receita. Aí é só espalhar aqui, ó, com a faquinha mesmo, só pra dar um tchan, né? Essa batata palha aqui é só pra dar o tchan, né? O tchan, o tchan. E, ó, e ela cheirosinha, né? O cheirinho dela. Pronto, aí, olha aí. E a fininha fica tão bonitinho. E aí agora aqui, ó, azeitona pra dar aquele charme. Vou colocar umas azeitonas aqui por cima, né? Pessoal. Parece que foi conferido na unha.
Isso aqui é bom demais, gente. Olha, a minha comida preferida. Olha só que delícia. Fricassê! I would say we were good together. Pessoal, e agora vamos comer a famosa melhor hora. Olha só. Nosso fricassezinho aqui, delicioso. Vocês viram que não é difícil de fazer, é só seguir o passo a passo direitinho, que não tem erro, né? Super prático, fácil. E delicioso, né? Pessoal. Que delícia, olha. Muito bom. Sem dúvida. É a minha melhor refeição. É teu prato preferido, não? Não é a melhor refeição, eu acho. É o prato preferido do Edson. É. Não sei se daqui a um tempo vai mudar, né? Mas por enquanto, hoje... Que delícia, gente. Graças a Deus, olha. E quentinho assim, parece que ele é saboroso. Ele é saboroso quentinho, mas... No outro dia fica mais gostoso ainda. É, que eu acho que dá uma curada. O que fica bem marcante, que eu particularmente acho no fricassê, é o gostinho de azeitona. Que pra mim, assim, é o tchan. E eu já sinto mais, assim, o sabor do milho, né? Assim, um pouquinho do milho, do queijo. Na verdade, é uma combinação de coisas gostosas, né? É. Eu sinto também um pouco do milho. Mas acho que... Do queijo também, mas acho que pra mim o que mais marca é a azeitona. Gente, eu tô com o meu braço todo dolorido, ó, aqui e aqui. Que hoje eu acordei cedo, fui tomar duas vacinas. É a da Covid, né, a quarta e última, né, que a moça falou lá que era a última. E a da gripe, que a gente toma todo ano. O Thiago também já tomou essa semana, foi? Uhum. Então, o Thiago tomou essa semana, segunda-feira. Antes de ontem, hoje é quinta, né? É. Terça-feira. Aí eu tomei hoje a minha. E pessoal, já acabou o meu estágio na maternidade. Agora eu só tô aguardando pra ser chamado pra ir pro hospital, né? Aí eu não sei se vai ser UBS, se vai ser SPA. Foi até por isso que a gente falou, né? Conversei com a SOS, toma suas vacinas. É, finaliza a dosagem da Covid, né? Toma da gripe, porque no hospital a porrada é seca. É. Que hospital é pronto-socorro, né? Então é muita gente doente, é muita gente gripada, é muita gente, entendeu? Eu ia tomar, porque a minha tava tudo em dias, né? Só tava faltando a da gripe, que é todo ano que toma, ano passado eu tomei. E a da Covid, que era a última, né? Aí eu ia tomar antes de ir pra maternidade. Só que aí eu acabei tendo que sair pra comprar material, pra comprar roupa, né? Aí não deu assim tempo. Mas aí agora, né, antes de ir pro hospital, eu já tomei, porque querendo ou não, no hospital tem muito, assim, casos de pessoas, né, com gripe, com vários tipos de doença, né. E na maternidade não, assim, digamos que é mais light, né, mais a gestante, né. Tem as exceções que tem gestante que tá ali com alguma patologia, né, mas não é igual ao hospital, entendeu? Então no hospital tem que ter mais cuidado. Ah, então já fui, já atualizei tudinho, tomei a da gripe. Pra mim só tava faltando a da gripe, que é todo ano que toma, e a da Covid mesmo, a última. Eu até achava que ia da Covid ia até a quinta, né? Mas a moça me falou lá que essa que eu tomei é a última, já é a quarta. E eu, pra largar de ser bobo, tive que refazer meu cartão de vacina todo esse ano. Que eu não sei, meu Deus, eu não sei onde que eu enfiei meu cartão de vacina. E eu já tinha começado a fazer uns anos atrás, eu comecei a refazer meu cartão de vacina, não concluí, aí quando eu não concluí, aí tem que refazer tudo de novo do zero.
Aí eu fui lá no posto, aí eu já fiz lá perto do trabalho, né? Que era pra justamente não perder. Aí eu fui, comecei a tomar umas no mês, aí com 30 dias, tem umas que é 30 dias. 30 dias, retorna pra fazer a segunda dosagem. Aí agora já, esse mês eu finalizei, né? Eu fui lá novamente, antes de ontem, né? Aí eu já peguei e finalizei logo o que eu tava pendente, né? Aí eu tomei 3, o Elis tomou 2. Eu tomei a última da antitetânica de difteria, né? Que é a DT. Tomei a da Covid e tomei a da influenza. Menino, até pra dormir todo duro. E do lado eu tomei a da Covid, né? Que agora eu tomei a Pfizer bivalente. Até debaixo da minha axila já tá dolorido, desde né, federais. Mas o Thiago já tá sentindo menos dor, né? Uhum. Já tá melhor, e agora a minha agora que tá começando. Menino, dá uma quebradeira no nosso corpo, né? Uhum. Fiquei mole, fiquei 2 dias assim, mole. Meio, como de lá no Pará, meio engurijado, assim. Mas hoje já amanheci melhor, né? Então, assim, prefiro eu ficar 2 dias assim me sentindo com mal-estar do que passar uma semana gripado, uma semana com Covid, sentindo aqueles sintomas ruins, né? Forte. Então, prefiro assim, né? A vacina, ela ajuda a gente. Se contrair a doença, não vai ter manifestação muito forte, né? Dos sintomas. Eu tomei de manhã, assim, até pela tarde não tava assistindo muita coisa não, mas agora de noite, já tá vindo aquela moleza, entendeu? Bora ver amanhã, né? 2 dias de moleza, viu? O teu foi 2 dias, né? Uhum. Já faz tanto tempo que eu tomei a da Covid, né, que eu nem lembro mais. Eu sei que dá mais dores mesmo. Gente, assim, teve muita gente que reclamou, né, das reações fortes da vacina. Eu tomei, desde a primeira eu tomei Pfizer, né, eu tomei Pfizer nas minhas 4 doses, agora a bivalente. Nenhuma eu tive manifestação de sintoma forte, não. Eu tive, assim, aquela dor no braço, esse mal-estar que eu falei pra vocês, mas não tive aquela manifestação de sintomas muito forte, né, grave, porque só tiveram uma reação, né. Depois de tomar a vacina, não tive nenhuma, não. Graças a Deus. Tem gente que deu até febre, né? O meu também não deu muito, não. A minha foram todas 3 Coronavac. Agora a 4ª foi essa bivalente. Mas também não senti muita reação forte, não. Gente, agora eu vou repetir aqui, né? Porque uma comida dessa não tem como não repetir, né? Vou mostrar pra vocês aqui. E eu molho, eu tô comendo meu primeiro pedaço aqui. Olha só, gente, acho que vai dar pra vocês verem, ó. Que delícia. E fica bem consistente, né? Ele não se esbagaça assim. Fica bem cremosinho. Pessoal, como que tá o verão aí na casa de vocês, na cidade de vocês? Porque aqui tá com tudo, olha. Com tudo e mais um pouco. Graças a Deus que a gente ajeitou, né, o nosso ar, a fiação que eu falei pra vocês, né, no último vídeo. Graças a Deus que agora o nosso ar tá funcionando, né, porque nesse verão, sem ar não dá. É verdade. Gente, é muito calor. É. Já tá noite, não tem sol, mas tá abafado. Uhum. Essa minha terra aqui de pão doce, ó. Aqui em Manaus já é uma cidade quente, né? Muito falado, né? Por ser quente. Agora imagine num verão desse. Acho que eu queria mais um pouquinho também. Você pega um pouco. Obrigado. Só mais um pouquinho. Porque querendo ou não, gente, a gente pensa que a gente vai comer muito. Mas a gente não come tanto não, porque é frango, né? Então frango ele enche a gente rápido. Rapidinho, eu pelo menos assim, rapidinho me sinto com a minha saciedade assim atinge, né? Eu fico logo satisfeito. É fibra pura, né? Uhum. E esse tanto aqui que a gente fez, a gente dá pra gente jantar agora, almoçar amanhã e ainda sobra um pouquinho. Ainda sobra pra janta.
Vocês acreditam? É porque ele rende, apesar de não parecer, mas ele rende bastante, gente. Uhum. Pode fazer assim que serve a família inteira. No mínimo, 6 pessoas conseguem comer tranquilamente isso aqui. É. Pessoas que comem bem. A gente até pensou em fazer assim, Natal, né? Natal dá pra fazer no aniversário, em qualquer comemoração. É um prato muito top. E não é difícil. É muito gostoso, é muito saboroso e não é difícil de fazer. Rapidinho a gente faz, é fácil. E não é tão caro também pra fazer. Gente, terminamos de comer. Olha só nossos pratinhos. Limpíssimos. Tava uma delícia, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse fricassê maravilhoso que nós fizemos pra vocês. Repliquem a receita, vocês vão gostar. Quem ainda não fez, depois que fizer a primeira vez, corre o risco de ser o prato preferido. É. Vai querer fazer sempre. Pode fazer que vocês vão amar. Muito obrigado pelo carinho de vocês, tá bom? Um grande beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau! Batata palha redobrada.